Mas o mágico é o sol por trás disso tudo. E esse mágico, eu acho que ele precisa de uma. Para criar essa vida toda, acho que precisa de uma espécie de tradutor e intérprete. Eu acho que o tradutor e intérprete do sol são as plantas, que fazem isso através da fotossíntese. E a fotossíntese, esse processo que a Aline estava explicando, é realmente uma mágica. Esses seres incríveis aqui conseguem pegar moléculas de CO2, de dióxido de carbono, e de água, que em interação com a luz produzem oxigênio, que a gente respira, água também, e moléculas de carbono, especialmente açúcares. E essa transformação se dá por todo um processo bioquímico, que acho que a gente não precisa detalhar, mas tem essa entidade que são os cloroplastos, que são importantes nesse processo. E essa fotossíntese, eu tenho para mim que, né, um tempo que a gente fala tanto em inovação, né? Tudo é inovação hoje em dia. E normalmente a gente associa inovação à máquina. A gente associa a palavra inovação com o tecnológico, né? Com o técnico. E a fotossíntese, para mim, é a grande inovação dos últimos 4 bilhões e meio, né, de existência aqui do nosso planeta, porque sem ela a gente não ia ter essa diversidade que tem. Como diz Primo Levi, italiano, judeu, químico e fantástico escritor, Primo Levi dizia na descrição do carbono, na tabela periódica, que é linda, assim, leiam, né? Imaginar que coisa chata, químico descrevendo carbono, mas é uma poesia. E ele fecha o texto dele dizendo que no dia que nós humanos conseguimos fazer fotossíntese, nós vamos ser deuses, igual às plantas. Elas têm essa capacidade mágica de criar essas condições para a vida. Então, inovação, uma palavra que eu queria destacar, que eu acho que vem muito associada à fotossíntese. E uma outra coisa, e aí eu vou falar um pouco para você assim de experiência que eu tive estudando, né, a fotossíntese. Historicamente, evolutivamente, é um mecanismo antigo e a fotossíntese evoluiu através dos tempos. A forma original de fotossíntese, a gente se refere, a maior parte das plantas fazem esse tipo de fotossíntese, uma fotossíntese chamada C3, tem a ver com três moléculas de carbono que saem lá no final. De lá para cá apareceram outras duas formas, uma chamada C4, que são plantas produtivas, elas geram mais moléculas de carbono ao final desse processo de transformação da energia luminosa na energia química. Então, um exemplo clássico de uma planta C4 é cana-de-açúcar, muito produtiva, cresce rápido e tal. E tem um outro mecanismo, que foi um mecanismo que eu passei muitos anos da minha vida estudando, que é chamado metabolismo ácido das crassuláceas, a sigla é CAM. E essas plantas CAM, elas. Quer dizer, a gente diz que é um mecanismo fotossintético, mas ele não é exatamente uma fotossíntese, porque ele se dá na ausência de luz. É uma fixação de carbono noturna. É um mecanismo que evoluiu, especialmente em plantas de locais secos, áridos, mais desérticos, onde, porque o lugar por onde o CO2 entra é o mesmo lugar por onde a água sai. Então, se a planta está num lugar muito quente, para ela fazer a fotossíntese, ela vai perder muita água. Então, esse balanço entre ganhar carbono e perder água, ele é crítico para a planta. Então, evoluiu-se esse modo de fazer fotossíntese, que é extremamente sofisticado, que é da planta passar o dia inteiro com o que a gente chama de estômato, é um poro, é como se fosse o poro da nossa pele. A planta, nesses lugares, ela passa o dia inteiro com o poro, o estômato fechado. Imagina a gente sem transpirar, né, no sol carioca. O nosso corpo vai aquecer. Essas plantas, muitas vezes, elas têm enzimas termotolerantes. Então, a folha, se você encostar nela,
debaixo de um sol quente, você vai sentir o calor da folha, chega a 40, 40 e poucos graus, às vezes até mais do que isso, mas a planta aguenta. Aí quando chega à noite, ela abre o poro, ela faz o contrário. Ao abrir o estômago à noite, ela assimila o CO2 atmosférico, que é em pouca quantidade. Na ausência de luz, ela guarda, armazena essas moléculas na forma de grandes moléculas de carbono, que depois, durante o dia, quando ela fecha o poro, o sol bate, ela quebra essas moléculas e fixa carbono. É muito menos carbono, mas ela não perde água. Então, esse mecanismo é muito comum em bromélias, orquídeas, cactos e a planta que eu estudei mais, que é um grupo chamado clusia. Aqui no Jardim Botânico, na área das restingas, vocês vão ver algumas clusias lindas lá no final, na parte do fim. Hoje tem muita clusia usada em ornamentação, mas nem todas elas têm esse mecanismo. É o único grupo de árvores que faz esse tipo de fotossíntese, entre aspas, noturna. Enfim, a clusia é uma longa história, mas a história que eu queria contar era uma outra história que ela tem um diálogo forte com o que o nosso querido Ailton Krenak e Ana Dantes tanto falam para a gente sobre o futuro ancestral, sobre a possibilidade da gente imaginar futuros a partir da ancestralidade. Trabalhando no Planalto de Itatiaia, quem ainda não teve oportunidade de conhecer, eu recomendo muito fortemente a região das Prateleiras e das Agulhas Negras. E nessa área, que é uma área de pedra, uma paisagem muito única, para mim, um dos lugares que eu acho mais bonito no mundo, que eu vi, realmente muito especial. Ali a gente encontrou, uns 25 anos atrás, a gente encontrou duas plantas, uma bromélia, chamada Fernisea Itatiaia, que é uma planta endêmica, ela só ocorre ali, e uma outra planta, um cactus, chamado Schlumbergera obtusangula. Essas duas plantas de grupos exclusivamente CAN, grupos que só fazem essa fotossíntese noturna. Então, você imagina que essas duas plantas, essa fotossíntese noturna que eu estou falando para vocês, ela é a ponta da evolução da fotossíntese. É onde a fotossíntese mais longe foi no processo evolutivo. Ou seja, é o mais recente evolutivamente. Em Itatiaia, o que acontece? Nessa região do Planalto, né, que está acima, essas plantas, elas, você vai encontrá-las acima de 2.400 metros de altitude, é bem alto. E ali a gente tem 60 noites por ano, cerca de 60 noites por ano, de temperatura abaixo de zero. Quando a temperatura vai abaixo de zero, se as folhas das plantas guardam muita água, que é o que o mecanismo CAN propicia, são folhas suculentas, mecanismo ácido das crassuláceas, vocês talvez conheçam essa família crassulácea, que tem umas plantinhas de praia que tem uma folha bem grossa, que se você pegar na praia e quebrar, chupar, tem um salzinho. Já fizeram isso? É essa família. São folhas grossas, cheias de água dentro. Temperatura abaixo de zero à noite, está cheio de água, o que acontece? A água congela. A água congelou, a folha estoura. Folha estoura, planta para de fazer fotossíntese, morre. Então, nesse tipo de ambiente, não é muito funcional você ter essa fotossíntese noturna. E o que aconteceu? Encontramos a primeira em cada família, no caso dessa bromélia, a primeira da subfamília, que é uma subfamília evolutivamente muito avançada em comparação com outras subfamílias, e dentro desses dois grupos a gente encontrou o primeiro registro de planta C3. O que é a C3? É a antiga. É a fotossíntese ancestral, é a fotossíntese original. Essas plantas não perderam, em algum lugar da sua biologia, a memória ancestral do mecanismo fotossintético anterior. Então, para essas duas espécies surgirem no mundo, elas só conseguiram fazê-lo ao recorrer a um mecanismo ancestral. Então, o futuro dessas plantas, nesses lugares, estava na ancestralidade. Se a gente imaginar o metabolismo CAN como uma inovação na fotossíntese e na evolução da vida na Terra, isso de fato é, a gente pode se confundir e achar que a evolução é um tipo de progresso e que ela é linear e que depois do CAN vai ter uma outra coisa. Mas a evolução não é linear. Ela é
ela serpenteia, ela é espiral, ela é como as serpentes do selvagem, ela é como o DNA. Então, ela passa por vários caminhos. Então, e a gente carrega em nós essas memórias. A gente não tem em nós a memória da fotossíntese, porque a gente ainda não faz, como o Primo Levi bem lembra, mas quem sabe um dia a gente acessa alguma memória dos nossos ancestrais, algas e bactérias, e talvez possa vir a fazê-lo. Então, esse ensinamento das plantas mostra que a vida, de novo, filha do sol, que essa vida, ela tem recurso, ela tem uma bagagem infindável desde que a gente se lembre. E aí memória é fundamental. E eu acho que com isso, nós humanos, especialmente no tempo da ciência, da ciência moderna e tudo, a gente precisa, a ciência, cientista que sou, eu falo isso sem nenhuma depreciação à ciência, adoro, mas eu acho que nós cientistas, não a ciência, a gente às vezes confunde as descobertas científicas com algum tipo de progresso. E aí, o que ficou para trás, o que a ciência mostrou que não era bem assim, a gente tende a apagar como antigo ou menos valioso, esquece. E eu acho que o mundo humano é um mundo cheio de esquecimentos. E a gente tem uma ignorância que eu acho que ela é, muitas vezes culturalmente, muitas vezes politicamente induzida, nas nossas relações sociais, nas nossas relações também com o mundo. Assim, por exemplo, a minha avó, que sempre tratou a gente com planta, eu aprendi umas três coisas com ela, mas a vasta sabedoria dela de lidar com as plantas, eu, assim, perdi, né? Não passou na minha família. Então, a gente tem um estranho problema com memória, eu acho, que as plantas não têm. Então, quando a gente fala que um ser como a planta tem memória, e a gente costuma se achar tão inteligente, né? como o Primo Levi dizia, pô, ser humano tão inteligente, quero ver fazer fotossíntese. A memória e a capacidade de se antecipar, o que leva, e a fotossíntese nisso, de novo, é muito importante, porque muitas plantas se fotoinibem. Plantas de mata, de chão, de floresta, quando recebe muita luz, ela fotoinibe, aquilo estraga o aparato fotossintético dela, folha murcha e tal. Todo mundo tem alguma plantinha em casa, né? A gente vê, às vezes, essa relação da planta com o sol, você vê ela se fotoinibir. Então, tem doses, né? Isso é outra coisa que eu acho sábio da planta. A planta lida com doses dessa fórmula mágica do sol, né? Às vezes, se pegar demais, não vai ser bom. Tem uma medida certa de como a gente usa e de como as plantas usam isso. Então, essa inteligência vegetal, na verdade, é uma inteligência da vida, né? E aí, de novo, voltando ao tema da inovação, é muito importante, eu acho, a gente perceber que a vida é inteligente. A palavra intelligere, do latim, significa discernir, escolher entre. Tudo que é vivo, escolhe. E a escolha do ser vivo é o que permite a nossa sobrevivência e se adaptar ao que o meio nos impõe. E essa capacidade adaptativa é tão maior quanto a essa capacidade de se antecipar ao que vai ocorrer. Plantas antecipam. Elas têm ritmo circadiano que o sol controla, assim como a gente tem o nosso ritmo de dormir e de acordar. A gente querendo ver se as plantas faziam fotossíntese de dia ou de noite, a gente faz experimentos com luz, assim que eu não faço mais isso, mas naquela época era como se torturasse. Se você mudar o ritmo da planta dormir e acordar, ela dá uma pirada e ela eventualmente morre. Então, a relação com o sol é uma relação muito íntima e é uma relação de presença. A planta, pelo fato de ser séssil, de ser fixa, ela não tem para onde correr, né, se as coisas mudam.
Então, o que garante à planta uma capacidade de se adaptar, de se aclimatar e de antecipar eventos é a presença. Isso é outra coisa que eu acho que é importante a gente aprender com as plantas num tempo que a gente não tem presença. A gente está o tempo todo ligado nos nossos equipamentos, que nos distraem, e você está aqui, mas está pensando em outra coisa. A planta está ali, ela está prestando atenção em tudo. Esse é um tipo de inteligência que eu acho que a gente não pode abrir mão também. Então, a presença, inovação, tradução. Acho que resumo a relação das plantas com fotossíntese nisso. Insisto no que o Primo Levi dizia, tomara que um dia a gente tenha sabedoria de fazer fotossíntese também. Vamos ver se a gente chega lá.